Paisagem, gente, olha o jardineiro, gente. Ei, como é bom viver em contato com a natureza. Chama na bota. Saudade. A divina natureza e por Deus foi programada, e de todas as criaturas tem suas vidas traçadas. Seja ele fraco ou forte, ninguém escapa da morte, ela não dispensa nada. Chama na bota.